Gente, eita, tem vídeo novo no canal. Antes de você começar a assistir o vídeo, você se inscreva, dê um legal e balança o sininho, ok? E bota seus amigos pra assistir também, que hoje tem novidade. É dia da mentira, pensa. Tipos de mentira. Ah, a boca é minha, eu digo do jeito que eu quiser. Bora pro vídeo, editor! Simbora! E tem aquele mentiroso que diz que é valente. Esse é meu véi. Bota aí, Rudu. Que foi, Antônio? Tá se assoprando. Ô, vagabundo. O que foi que ele fez? Botou pra tomar meu relógio. Eu dei-lhe uma carreira pra dar uns cacetes, então o caba corre, viu? É? Vixe, lá está um vagabundo escondendo o celular. Aquele vejo estava lá, aquele tomo. Fiquei muito cansado, mas se eu pego... Se você pegasse? Meti-lo o pau. Homem, você cuidado. Porque eu corro pouco. Você não me conhece, esse povo. Eu pego ele, ele também de vagabundo. Ei, coroa. Ei, coroa, ei, coroa. Tem relógio, coroa. Ei, coroa. Ei, coroa. Eu tinha lascado ele. Tô nem aí. Eu já dei um conselho. Aí eu ia deixar ele levar meu relógio? Foi caro. Aí tem também aquela invejosa, mentirosa. Tudo que você tem, ela já teve ou tem também, do mesmo jeito, mas mente. Ah, bicha mentirosa, invejosa. Hein, mulher? Oi. A filha da vizinha aí se deu bem, se casou, ó, com o cara da justiça, carrão. Você viu? É, aquele advogado? Sim. Vivia dando em cima de mim, mulher. Não casei porque não quis aquele Timóteo, mas eu casei com outro. Também mexe com essas porras de justiça. E é? É, meu marido é... mexe com essas porras de justiça. Ele é o quê? Tá preso. Hein, Antônio? Eu fui dizer a minha novinha ali que a vizinha se casou com uma pessoa, filho de um advogado. Não, ele é advogado, sei lá se é ele ou se é o pai. Sei que é um ricão. Aí ela disse que ele deu em cima dela, menina, é muita mentira. Ele é advogado. É? É. Ela disse que é casado também com um homem da justiça. É. Quem é? É um preso da justiça. Ei, você é fofoqueiro, viu? Sabe de tudo, a vida de todo mundo. Eu vejo no WhatsApp. E é? E por que você nunca me disse? Deixa ruim, quando você vê as coisas, me conte. É aquela mentirosa que dá uma de rica. Pense com o momento. Boa tarde, dona Irene. Boa tarde. Carrão, hein? É. Menina, tá chique. Comprou isso aí agora, foi? Eu não só tenho esse, não. Os meus meninos, cada um tem um carro. Um tem uma Ferrari, se dá o que é. E outro tem um Porsche. Aí eu, pra não deixar... Aí a senhora ainda comprou esse? Foi, pra garagem não ficar seco. Pô, os meus vizinhos vão pensar que eu não tenho um carro. Né? Tá podendo, viu, senhora? Tô, ora não. Graças a Deus, cada um num carro. Foi debandar no meio do mundo. Diz que ia pras praias. E a senhora sabe pelo menos dirigir? Não, mas eu tenho meu motorista. Ah, desculpa aí pela vergonha, viu? Vamos embora. Vai não, mulher. Tchau. Tá cedo. Não, aqui eu sou pobre. Aqui não é lugar pra mim, não. Vai não, mulher. Tá muito cedo. Invejosa. Ô, coisa feia, gente. Invejosa, viu? Ah, mas cruz. Como é, dona Irene? A senhora falou alguma coisa? Não, eu tô dizendo que quando quiser vir, pode vir. Tá bom, tá certo. Pode vir, viu? Eu tô um pé de pimenta aqui no meu jardim. É, Pimpim, pode vir. Comprei fiado. Comprei fiado e pedi no troco. Comprei, devo no nego.
pago quando eu puder. Vem na hora o banco pegar, mas deixa aí. Ai, invejosa. Tem aquelas mentirosas que inventam o namorado, vamos casar, que vai ter toda a noite. É mentira. Ela quer só pegar você. E aí, amor, a gente vai casar, não? Casar? Sim. Tem que ter calma, né? A gente tem que ir devagarzinho. Começamos agora, né? Ah, tá bom, tudo bem. Mas você sabe que quando casar é todo dia. Todo dia o quê? Você sabe o que é todo dia quando casa. Todo dia? Todo dia. Homem. Todo dia que a gente vai estar dormindo junto, todo dia. Agora a gente só se vê uma vez na semana. Todo dia? É, todo dia. Vamos marcar então esse casamento, né? Ah, e também tem aquela criança que mente pra não ir pra escola. Mas essas daí, o remédio a mãe já sabe. Vocês vão já saber também. Bora, bora, bora! Levanta! O tio é o quê? Bora, levanta pra ir pra escola! Eu tô doente! Você tá o quê, menina? Doente! Doente? Sim. E é? Ó, ó, ó! Pera ainda, que eu sei o que é que eu faço! Pera ainda! Que é isso, mamãe? Que? Olha o que é isso, minha filha. Eu tô aqui, ó, preparando a injeçãozinha pra você. Tá pai, certo? Eu não, já tô boa. Sim, tá boa? Tô boa, ó, ó. Tô boa. Eita, chega, corre, né? E pra finalizar, tem aquele que inventa o patrão que morreu um da família. Só pro patrão não botar ele pra fora ou ela, mas é mentiroso. Ai! Segura essa! É muito ser sem vergonha. Faltou dois dias e eu com arruma de corpo pra fazer. Irene, cheguei! Peraí! Ai! Mulher, deixa esse safado. O que você tava onde? Tenha calma, mulher. O que é? Vala da agonia. Você vem foi podre. E o que cinto. É? Diga começa o que é. O quê? Bosta? Não, o que foi? O que é que você quer, mulher? O que eu quero é que eu vou descontar no seu não, nome. Não, esse eu posso descontar não, viu, Irene? Eu não desconto? Pode não. Sabe por que você não pode? Eu vou mulher, você não sabe o que aconteceu, mulher. Sim. Ai, meu Deus, que sofrimento. Qual é a mentira? Ai, mulher, eu ainda tô me retornando, mulher. Olha aí, gente, a cara dela, como é assim? Não, mulher, é sério, morreu uma tia minha, mulher. Mulher, deixa de mim, eu tive que ajudar. Porque eu liguei, quando você não veio, eu liguei pra todo canto, atrás de você. Sabe o que foi que uma tia sua me disse? O quê? Que você tinha ido pro Clube dos Cafona. É cafona mesmo. É cafona. Ou enterro cafona foi aqui. Ou enterro cafona. É safada, né? Morreu. Uma pessoa da minha família, quando morre uma, mulher. Pelo amor de Deus, tem coração, dona Irene. Não morreu, não. Que sua tia me disse que não tinha morrido ninguém. Ah, viu? Meu Deus do céu. É safadeza sua, matando o que é de tia tudo.